Pessoal, essa situação, galera, é questão da nossa pavimentação asfáltica. O pessoal começa a trabalhar e não termina, viu? Situação crítica. O pessoal não deveria estar passando por essa situação. Por quê? Empresas pegam nossos trabalhos aqui, nossas licitações e não termina. Tivesse terminado essa pavimentação até um certo ponto, não tinha esse problema. Ô, parceiro, com jeito de estar atolando, viu, nego? Isso aí, ó, é irresponsabilidade de empresa que não termina. Mas fazer o quê? Esse é o Brasil nosso. Esse é o nosso país, mas no norte, hein? Mas no canal fala. Os pessoal lá do trâmite fala aqui, começa, a empresa começa que termina. Mas essa aqui tem polêmica. Tem concessionário atrás disso aí que não quer que essa aqui termina. Infelizmente a verdade é essa. Vai com Deus, parceiro. Fazendo só um registro, meio da verdade aqui. Falou, obrigado, parceiro. Com Deus. Boa sorte. Cuidado aí, viu? Olha o CV, galera. A situação. E aqui agora é o seguinte. Aqueles lá tem que... Olha lá. Liberou essa pista aqui, galera. Aí, ó. Olha o problema. O pessoal tá vindo lá, os carros pequenos. Mas o carreteiro é consciente. Vai dar um jeito aí pra eles... Olha lá, manobrou. O carro pequeno dá um jeito. Situação crítica. Não sei se a outra também atolou ali também no seco também. Porque isso aqui, galera, não vê atoleiro aqui no seco, dentro da cidade ainda, no futuro maior. Assim que essa pavimentação asfáltica estiver pronta, essas mini carretinhas levinhas dessa aí começam a passar dentro, cortando nossa cidade aqui toda, esses atoleiros a gente vai ver dentro da cidade também. Não é só aqui não. Aí, ó. Jesus que abençoe que ele vai tudo certinho, que não atola, que vai belezinha. E tem a hora que esse morro tava ali tentando fazer a manobra. Foi que o pessoal tava lá, falou que de lá é ruim, que lá tem um leirão no meio que lá pode quebrar tudo, né? Olha lá. Ainda bem que a gente tinha jogado um cascalho aqui, pra gente tava adivinhando que ia acontecer essas prangulê por aqui. Mas tá bom. O importante aí é que faça mesmo, né? Isso aqui a tendência é só piorar, galera, a partir de hoje, viu? Porque com a fé em Deus, Jesus Cristo não vai permitir que essa chuva pare, porque o homem do campo também tava sofrendo demais. Nós queremos mais é a chuva. Asfalto aqui, já que parou, eles fazem o dia que der certo e agora. Pelo que eu tô vendo, que não tem nem previsão. Uns falam meio de março, uns falam que começa meio de abril, meio de agosto do ano que vem. Começou a chuva de novo, aí. É isso que eu quero dizer. Aí já começou a chuva, não adianta mais. Então fica assim, então um abraço para vocês, viu? Que Jesus Cristo tenha dó de nós aqui, viu? Piedade, porque nós estamos numa situação crítica aqui nesse norte de Minas Gerais, aí, ó. Isso aqui é o que vocês vão encontrar agora a partir de hoje. Todas as vezes que vocês irem para passar de Urucuia para Pintópolis, viu? Então fica assim, então. A notícia é essa, mas triste, mas é. Mas agradecer a Deus primeiramente, chuva, que tá, nós aqui tá uma calamidade muito grande, beleza? Tamo junto.